Presidente, uma coisa importante que o senhor mencionou aqui no evento da ANEEL é que, na discussão do novo PGMC, o foco tem que ser telefonia móvel, é a hora de discutir telefonia móvel, e que talvez já não seja nem mais o caso de TPMS na fixa. É. Aí é isso, por quê? É porque a lógica de você colocar, na minha visão, né, é claro que está em debate, vai passar pelo conselho diretor, estou aqui externando a minha visão pessoal, mas a lógica de você fazer regulatórios, medidas regulatórias ex ante baseada em poder de mercado é para impedir ou para mitigar o risco de abuso de poder de mercado. E no mercado de banda larga fixa, o que a gente percebe hoje é que o mercado, pelo menos na minha impressão, é amplamente, é totalmente competitivo. 20 mil ISPs, não sei o quanto que os remédios regulatórios estabelecidos na versão atual do PGMC de acesso às ofertas de produto, ofertas de referência de produto de atacado, estão sendo demandadas pelo mercado. Então isso demonstraria, se os dados forem assim, se a minha percepção estiver baseada em dados, se os dados confirmarem a minha percepção, de que o mercado de banda larga fixa já não precisa mais de medidas regulatórias ex ante para impedir o abuso, para mitigar o risco de abuso de poder de mercado, uma vez que o mercado já está plenamente competitivo. É só perguntar para os ISPs todos aqui se eles ainda compram ILD, acesso de longa distância, esse tipo de coisa. Me parece que não. Já construíram as suas redes, já fizeram os seus backbones, já construíram os seus data centers, então não faz mais sentido, numa análise perfunctória, ter qualquer tipo de que o mercado de banda larga fixa seja um mercado relevante à luz do PGMC. Mas como levar para o mercado móvel? Hoje aqui esse assunto foi... Então, no mercado móvel, de novo, eu expliquei aqui, o PGMLC é uma lógica de análise de mercado. Então, como é que a gente faz? A gente analisa os mercados de varejo, identifica aqueles nos quais o nível de competição não está adequado, está um nível concentrado, e aí você vai regredindo na cadeia produtiva, identificando os insumos essenciais necessários para a prestação daquele produto, daquele serviço no varejo. E aí você identifica os mercados de atacado em que pode ter um risco de abuso de poder de mercado, e aí a gente cria assimetrias regulatórias para garantir que competidores tenham acesso a esses insumos de atacado. Então, assim, na banda larga, no celular, se a gente fizer essa análise, meu sentimento é que muito provavelmente a gente vai chegar no insumo essencial, que não é mais torres, que não é mais a fibra ótica para ligar os rádios, é o espectro em si. O espectro é um insumo essencial para a prestação de serviço de telefonia móvel e ele deve ser, na minha visão, e os remédios da Oi já apontam nessa direção. Obrigações de oferta de referência de MVNO, de home e de compartilhamento de espectro.